Recife. Olha o Rigoni, ficou cara a cara, bateu pro gol, tem desvio. Gol! É do São Paulo, Rigoni! Marcando. São Paulo quer mais, tem cruzamento. Vitor Recife, olha o Rigoni, ficou cara a cara, bateu pro gol, tem desvio. Gol! É do São Paulo, Rigoni! Marcando. São Paulo quer mais, tem cruzamento. Vitor Recife, olha o Rigoni, ficou cara a cara, bateu pro gol, tem desvio. Gol! São Paulo, Rigoni! Marcando. São Paulo quer mais, tem cruzamento. Vitor Recife, olha o Rigoni, ficou cara a cara, bateu pro gol, tem desvio. Gol! É do São Paulo, Rigoni! Marcando. São Paulo quer mais, tem cruzamento.